Vamos continuar então fazendo as lavandas, um desenho delicado que leva tempo mesmo. Thank you.
Bom, pessoal, é isso, a nossa aquarelinha, né, da Provence. Muita gente me pediu para pintar lavanda, então tá aqui a lavanda, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, sugestão ou comentário, por favor, deixa aqui na página. Se vocês gostaram, não deixa de dar o seu like, se inscrever no meu canal, tá? Que é super importante. E se quiser ser notificado dos próximos vídeos, clica aí no sininho que você vai ser avisado, tá bom? Super obrigada por estar comigo e até o próximo vídeo.